E esse joguinho daqui, cara, é o Afazeres de Casa Simulator. Mas, falando sério, isso daqui pra mim é um puta exemplo bom de como que a realidade mista pode ajudar a gente em tudo, né? Até fazer tarefas domésticas. Você bota o pivete do seu sobrinho pra brincar com isso aqui, ele vai horas e horas e horas aspirando a casa. Eu achei sensacional. Essa é, na verdade, a evolução de um conceito postado na internet, usando do metaverso pra saber onde é que já aspirou. Tudo bem que isso te ajuda a fazer melhor a aspiração, mas é a gamificação que torna as coisas pra mim muito mais interessantes, muito mais atrativas. E eu acho que o potencial dessas coisas é infinito.